Oi, meus amores, estou aqui de volta com mais um vídeo para vocês. E pessoal, e o primeiro a ser salvo pelo público e a voltar para a sede é o Mesquita. Vou mostrar essa cena agora para vocês. Mas antes de mostrar, já vai deixando aquele like, ativa o sininho e se inscreve no canal, para me ajudar a bater os 1.000 inscritos. Conto com a ajuda de vocês, hein? Vejam só. Talvez gostou, não. Pessoal, a Tamires quebrou a cara. Vocês viram a cara dela de tacho? Ficou com a cara no chão. E a felicidade do outro grupo. Fizeram uma festa de deboche na cara da Tamires. Todos abraçaram o Mesquita. E aí, pessoal, o que vocês acharam dessa volta do Mesquita? Vocês gostaram ou não? Comente aí, porque eu quero muito saber a opinião de vocês. E não esquece de se inscrever, pois preciso muito da ajuda de vocês, hein? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Volto mais tarde com mais vídeo. Beijos!